Amores, chegou caixinha da Jequiti, galera. Ciclo 6 para vocês, tá? Vamos abrir essa caixa, pedir Luciana Gimenez, perfume dela muito gostoso. Vamos abrir a caixa agora. Amores, caixa Jequiti aberta. Vamos tirar o lacrezinho daqui, vamos abrir. Gente, olha só aquela bolsinha chique que ganhava passando pedido, tá? Nas campanhas 5 e 6, né? Olha que linda. Linda, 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 galera. Foi o brinde, né, da campanha. Ganhei também o kit de pincel. Não. Ah, necessário é do kit Desirê, gente. Ah, é do kit Desirê isso aqui. Mas tem o kit de pincéis por aqui, tá? Olha só, gente, o Desirê Luni. Desirê Luni. Que lindo. Desirê. Cara da noite, né? Bem gostoso esse perfume. Olha o querido Ozone Black, perfume que eu amo. E eu pedi ele porque eu amo esse perfume, gente. É muito bom, tá? O Ozone Black é black mesmo. É gostoso demais. É gostoso demais. Olha, Caminho das Águas foi brinde, gente. Que te dando um brinde a Rojão, né? Brinde, Caminho das Águas. Sombra da Árvore Madeira, que é muito bom. Pedi, gente. Eu vendi os outros que eu tinha, ó. Pedi mais. Estojinho Isabela. Estojo Isabela. Pedi mais três desse aqui, galera. Olha que lindos. Três Aire. Três Aire. Altitude. Três Bemiké com magia. São perfumes que vendem muito, né? Assim, acessíveis. E que vende bastante, gente. Isso aqui foi brinde de incentivo. Gente, muito bom esse produto. Olha só, esse aqui foi brinde, tá? Incentivo. Isso aqui também foi brinde. Olha que chique. Brinde, brinde, brinde. Muito bom. Lápis. Ele é dois em um, tá, gente? Olha que lindo, ó. Da linha Chique Aviva. Muito chique ele. Esse pó aqui é de cliente, tá? Um pó da linha Elas, tá? Muito bom também. Eu tenho ele. É muito bom esse pó. E aqui, gente. Semente, Jequiti. Ciclo 8. No, 8 é 8, 8. Ciclo 8. E olha que espetáculo. Ciclo 8. Eu, Jequiti. Renovada. Linha Eu. Muito lindo. E aqui, tão esperado o perfume da linda Luciana Gimenez, da Jequiti, galera. Um perfume assim, chique, poderoso. Perfume noturno, glamuroso, gente, sofisticado. É um perfume que, sem dúvida, já é sucesso na marca, da marca Jequiti, né? É um perfume muito bom, muito, muito gostoso. Jequiti tá arrasando. É um lançamento top de linha, tá? Muito gostoso. Luciana Gimenez, da Jequiti. E o comercial dela tá lindo, lindo. Aqui é só uma sacolinha do kit, né? E os cupons, nada demais, só cupom. É isso aí, galera. Meu pedido ciclo 6 Jequiti pra vocês. Até o próximo vídeo, galera. Se você curtiu, deixe seu joinha. Inscreva no nosso canal se não é inscrito. Seja bem-vindo. Se você tá aqui pela primeira vez, seja bem-vindo. E se inscreva no nosso canal e fique por dentro das novidades, gente. Muito bom, gente. Grande abraço para vocês e até mais. E uma mensagem linda para vocês. No próximo vídeo vai chegar, chegou a caixa da Eudora, tá? Eu vou estar gravando também em seguida o vídeo da caixa da Eudora. Beijinho para vocês. Tudo posso naquele que me fortalece, gente. Grande beijo. Deus é vida.